Oiê, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Mais um vídeo aqui para o canal. Hoje é sexta-feira, dia 2 de agosto. Acabei de sair do trabalho, vou gravar aí minha rotina da tarde de hoje para vocês. Eu espero que gostem. Deixe seu joinha, me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo para fazer parte da nossa família e vamos que vamos. Acabei de parar aqui no mercado. Hoje é dia de comprar as frutinhas do papai. E aí depois eu vou levá-la para ele, aí a gente vai para casa. O que mais eu for fazendo aí, eu vou compartilhando tudo com vocês. Bora lá! Oiê! Oi, Tudo boa bem? tarde. Benção. Deus te abençoe. Tudo na paz? Tudo na paz de Deus. Ah, oh, coisa Tudo boa. nos trinques. Café? Café é de hoje, né? Mas tá mais esquenta aí. Não, essa hora não é pra tomar café mais, não. Tava doida pra chegar em casa. Vamos fazer um negócio. Eu tô com um rolo de vinil aqui, na cor bege palha. E eu vou fazer um teste ali. Eu acho que vai cobrir esse azulejo, por esse azulejo ele é estampado. Se fosse muito fino, se fosse, por exemplo, papel de parede normal, aí ia ficar meio que transparente. Esse daqui, ele é vinil, ele tem 160 micra. Ele é mais grossinho. Eu vou colocar ali e eu acho que vai dar certo. Coloquei na beiradinha aqui, não abri muito não, para não danificar. Pelo que eu vi, vai cobrir. E aí, dando certo, eu vou pedir o resto, vou envelopar isso aqui toda essa parede. Vamos lá. Eu vou fazer atrás da geladeira. Ufa, terminei, gente. Só esse pedacinho aqui atrás da geladeira, eu tô frouxinha já. Nem! Mas cobriu. Lindo, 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 lindo. E agora eu vou pedir o restante para cobrir essa parte toda aqui de cima. Eu mandei mensagem pro moço que envelopou minha pia lá do outro apartamento. Quem lembra quando eu coloquei aquele vinil amadeirado? Pra ver se ele termina de envelopar essa parede aqui pra mim, porque nossa, é difícil demais. Mas eu amei. Pensa tanto que vai ficar bonitinho. Olha a pedra com aquela cor lá. Vai ficar lindo demais. Já limpei aqui e agora vamos inventar moda, minha gente. Vamos inventar moda. Bora fazer uma receitinha aqui que eu vi na internet. Vamos ver se vai ficar gostoso. Uma caixinha de 200 gramas de creme de leite. Mais uma. E mais uma. Então, três caixinhas de creme de leite. E agora, nós vamos colocar uma de leite condensado de 395 gramas. E vamos bater isso muito bem. Tá
agora nós vamos passar isso pra cá. E aí nós vamos colocar 200 gramas de coco. Eu comprei o flocão, que é o que eu gosto. Eu não gosto muito daquele coco ralado, eu gosto desse que tem uns pedacinhos, sabe? Aqui tem 100 gramas e aqui também tem 100 gramas. Então vai 200 gramas. Fácil de fazer, né? Agora é ver se vai ficar gostoso. Acho que não tem como ficar ruim, né, minha gente? E agora é só misturar isso aqui. Depois a gente leva pro freezer. Eu vou levar nessa vasilha aqui mesmo. Só que vocês vão saber o resultado desse sorvete aqui só no próximo vídeo, né, minha gente? Porque eu acho que vai ficar pronto só amanhã. E eu vou colocar no freezer agora. Tampar. Levar pro freezer. Olá, preguiçoso, nosso senhor céu, que preguiça, meu Deus, que preguiçinha. E ó quem tá aqui. Oi, princesa. Oi, princesinha. Dá um oi pessoal, princesinha. Dá, meu amor. Ai, que coisa fofa. É lindeza demais. Aqui. Oi. Oi, oi meu amor, tudo bom meu amor, hein? Cozinha tá organizadinha, tudo nos trinques. Deu uma organizada pra cá também, ó. Tirei pó, varri, coloquei as coisas no lugar. Aqui nesse quarto também. Oi, Esquinho! Tudo certo por aqui.
Dei uma olhadinha ali no freezer agora, o sorvete ainda não está bom, então vou ficar para o próximo vídeo. Aí no próximo vídeo eu mostro para vocês como é que ficou, se está gostoso, para vocês reproduzirem, que é bem facinho de fazer, né? Vou ficando por aqui, agora eu vou tomar meu banho, vou descansar. Obrigada por me acompanhar e esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que tenham gostado. Um beijo para vocês, Deus abençoe todo mundo e até o próximo vídeo.